houve, Pedro? O que que tá fazendo? Qual foi o demônio que abriu meu cofre? Foi você, não foi? Não, não. Por que eu? Não disfarce, estúpida. Não minta. Foi você. Como pode pensar isso, Pedro? Eu sou incapaz de fazer uma coisa dessas. Além do mais, eu nem sei qual é a combinação. Foi você, Nádia. E eu quero que você devolva agora mesmo, entendeu? E eu te devolva o quê? O que você acabou de me roubar, imbecil! Eu não sei do que você tá falando! Eu preciso de um documento que guardei dentro do cofre. E ninguém mais do que você tem interesse nesse documento. Devolva ele! Você tá louco, Pedro! Além do mais, você é amante do melhor amigo do Alessandro? Não, Pedro! Me devolva, imbecil! Eu quero meu testamento! Quero meu testamento! Tá vendo só? Eu sou mil vezes mais homem que você. Solta ele, Pedro! Solta ou eu te mato! Solta ele, Pedro! Pedro, eu vou atirar em você! Vai me matar? Se você não se afastar do Victor, eu vou sim. Então atire. Mas eu te aconselho que me mate. Porque se errar o maldito tiro, não tem ideia da forma como eu vou te torturar. Nunca mais. Você vai voltar a ver esse infeliz. Me ouviu? Nunca mais na sua maldita vida, Nádia! Olha lá. Nem sequer foi um homem suficiente para deixar você grávida. Não se preocupe, meu amor. Vamos encontrar outro reprodutor para te emprenhar. Dê o seu jeito e tire esse lixo da minha casa. Vitor! Meu amor! Meu amor, acorda, por favor! Não vayas presumiendo, não. Que me ha robado o coração. E não me queda nada.